Olá, tudo bem? É com muita alegria que nós estamos mais uma vez entrando na tua casa com o programa Palavra de Fé. Hoje nós vamos fazer uma reflexão sobre uma palavra que está no Evangelho de João, capítulo 5, versículo 6, onde Jesus chega para um paralítico e lhe pergunta: "Queres ser curado?" Talvez você se pergunte, assim também com o próprio paralítico: quem é essa pessoa que chega até mim e me pergunta se eu quero ou não ser curado? Para nós podermos compreender melhor essa pergunta, vamos ver a resposta desse paralítico em João capítulo 5, versículo 7. Assim diz a palavra de Deus: "Respondeu-lhe o enfermo: Senhor, não tenho ninguém que me ponha no tanque quando a água é agitada, pois enquanto eu vou, desce o outro antes de mim." Interessante essa colocação. A resposta de Jesus foi muito óbvia, muito clara e muito direta. Ele perguntou: "Você quer ser curado?" Esse homem podia ou deveria responder ou sim ou não, mas o que que ele responde? Ele responde que não tinha ninguém que poderia lhe ajudar. Esse homem estava há 38 longos anos nessa doença, nessa enfermidade, ou seja, dependendo de outras pessoas. Imagina a cena. Parentes, amigos, de repente levavam ele numa maca, numa cama, deixavam ele nesse tanque de Betesda, que ficava a nordeste de Jerusalém, próximo a uma porta chamada Porta das Ovelhas, onde passavam as ovelhas que iriam para o sacrifício, e também, juntamente com as ovelhas, próximo de lá, provavelmente deveria ter o altar de sacrifício. E à tardinha vinha pegar esse senhor. Então imagina a situação. Como ele se alimentava, como ele fazia suas necessidades, visto que ele era paralítico. Então, na verdade, o problema maior até não era a doença física, pois realmente ele estava entrevado, ele não podia sair dessa cama, ele não podia caminhar. Mas a pergunta de Jesus vai além do óbvio. É claro que ele queria ser curado. Mas a cura principal desse homem não era o problema físico, era sim um problema na alma. Esse homem, ele sentia indiferença por parte das pessoas, ou seja, ele sentia rejeitado, ele não tinha atenção das pessoas. Então ele tinha muitas doenças emocionais. Imagina de repente o descaso que esse homem sentia em relação às pessoas que estavam próximas dele, sentiam em relação a esse homem. Então, na verdade, o problema físico era o problema menor, o problema maior, o problema real desse homem eram os problemas emocionais. Agora, esse homem está num tanque, e segundo a tradição, segundo o entendimento, as águas eram agitadas e havia a possibilidade de repente um anjo agitar essas águas. E alguém, o primeiro que se atirasse nessas águas, eram curados? Provavelmente alguém realmente era curado, porque isso alimentava a fé. E a Bíblia diz em João 5, de 1 a 14, que havia uma multidão de coxos, mancos, cegos, ou seja, de todos os tipos de doenças iam até esse tanque para receber a bênção, para receber a cura. E esse homem também estava lá. Então, olha só, 38 longos anos. Quem sabe você esteja com uma situação muito difícil. Talvez seja física, talvez seja emocional, talvez o teu problema até seja espiritual. E você está há algum tempo já com esse problema. Será que você teria essa esperança? Será que você permaneceria com a fé que pode e deve receber a bênção de Deus? Esse homem, nós não podemos entender melhor, porque a Bíblia não traz detalhes, mas há 38 anos havia dentro dele uma fé, havia dentro dele uma esperança de ser curado.
Qual foi o diferencial? O diferencial agora é que Jesus entra em cena e Jesus vai ao encontro desse homem. Esse é o nosso diferencial. Muitas circunstâncias das nossas vidas nós podemos resolver com a força do nosso braço, com o nosso dinheiro, com a nossa inteligência, com amigos, com a nossa cultura e assim por diante. Mas existem limites e esses limites que nós temos são supridos pela força, pela presença, pelo poder sobrenatural de Jesus. Aí entra a fé, aí entra a oração, aí entra nós cremos que Deus pode realmente fazer muito mais que nós pedimos ou nós pensamos. O diferencial desse homem é que ele teve um encontro com Deus, ele teve um encontro com Jesus. E é realmente interessante que todas as pessoas que têm um encontro legítimo com o Senhor Jesus têm suas vidas drasticamente transformadas. Foi o que aconteceu com esse homem. Vamos procurar agora analisar melhor essa situação. Então, primeiramente, o que que aconteceu? Jesus, ele viu que o problema do homem realmente não era somente físico. Ele tinha uma grave doença da alma. E Jesus, através dessa pergunta, conseguiu identificar na resposta o problema real, o problema que não era aparente. Às vezes, nós ficamos com problemas que são aparentes, mas que na realidade é apenas a ponta do iceberg. O problema real é aquele que é escondido, aquele que é oculto, aquele que muitas vezes nós não queremos enfrentar, não queremos confrontar esse problema. O problema está tapado, nós colocamos por baixo do tapete. Vemos apenas as consequências, não vemos a raiz do problema. A raiz do problema desse homem era o descaso, era a desatenção, era o abandono que ele sentia. Então a pergunta de Jesus hoje também não quer calar. Você quer ser curado? Talvez você diga: o problema é meu marido, o problema é minha esposa, o problema são os meus filhos, o problema é o governo, o problema é a falta de dinheiro, o problema é o desemprego. Realmente são problemas e situações graves, mas talvez isso seja apenas uma consequência do problema maior, que é a falta de Deus. Há um pensamento bem interessante que diz assim: se nós perdemos o dinheiro, perdemos alguma coisa. Se nós perdemos emprego, perdemos algo de valor. Se perdemos a nossa família, perdemos grande coisa. Mas se nós perdermos a fé, nós perdemos tudo. Por que que a fé é tão importante? Porque a fé estabelece uma conexão com o Altíssimo, uma conexão com Deus, uma conexão com o impossível. Então, quando nós temos fé, a fé faz com que a gente veja que é possível sim vencer, e a fé torna-se uma realidade inquestionável em nossa mente, daquilo que nós queremos, daquilo que nós desejamos, daquilo que nós precisamos. Segunda coisa interessante, e analisando também, e podemos fazer uma comparação com uma outra situação, quando chegou até Jesus, ou chegaram até Jesus 10 leprosos. Jesus não tocou neles, Jesus não deu uma ordem para eles ficarem curados. Jesus apenas disse para os leprosos: olha, apresentem-se até os religiosos, os sacerdotes, e vocês vão ver o que vai acontecer. No caminho que eles estavam indo para Jerusalém, aconteceu que eles foram totalmente limpos, sarados, curados. 9 permaneceram e foram até Jerusalém, e como dizia a lei, tinha que se apresentar ao sacerdote. Apenas um voltou, e esse um não era nem judeu, ele era samaritano, ele agradeceu. E essa situação, esse comportamento, fez com que ele ganhasse não apenas a cura física, porque os outros também foram curados, ele ganhou a salvação. Pastor, o que que o senhor quer dizer com tudo isso? Uma coisa bem simples. Às vezes uma bênção, uma cura, pode ser algo de grande valor,
mas temos algo de um valor inestimável, que é a salvação das nossas almas. Segunda questão que eu quero levantar aqui é que Jesus disse para ele: levanta-te e anda, pega a tua cama, pega o teu leito, pega a tua maca. Uma coisa interessante, porque a Bíblia diz que imediatamente ele foi curado. Ou seja, 38 anos ele não sentia o movimento dos seus pés, das suas pernas, e o poder sobrenatural do Senhor alcançou naquele momento e ele foi curado. Que coisa interessante, que coisa legal. Ele foi curado de uma forma milagrosa, mas isso talvez não seja maior. A moral dessa história. Mas olha só, Jesus mandou ele pegar a cama. Por que que Jesus mandou ele pegar a cama? Pegar o leito, pegar a maca no qual ele era conduzido por ela. E agora, a partir desse momento, ele queria conduzir essa maca. Muito interessante. Essa cama seria para ele um memorial. Ou seja, todas as vezes que ele cruzasse por aquela maca, todas as vezes que ele olhasse para aquela maca, ele ia lembrar quem ele era, como ele estava, o que que aconteceu. Ou seja, a maca, então, na verdade, seria um memorial para mostrar para ele o quão Deus é bom, que a bênção de Deus alcançou ele e que o encontro com Jesus mudou drasticamente a vida dele. Isso também deve servir para nós. Quantas vezes nós, antes de conhecermos o Senhor, viemos para ele, para perto dele, cheio de problemas, cheio de perebas, de doenças, enfermidades, depressões, e no encontro que nós temos com Jesus, ele muda a nossa vida por completo. Ele nos dá vida e vida em abundância, ou seja, vida plena, como diz João 10:10. Só que depois passa-se o tempo e a gente acaba sendo ingrato, a gente não dá mais o valor para tudo que Deus fez em nossas vidas. E talvez uma das piores coisas que existe no ser humano seja a ingratidão. Então, essa cama seria um memorial para mostrar, para revelar da onde ele veio, quem ele era, mas essa mudança foi provocada por uma ação sobrenatural de Deus. Assim, Deus quer agir na tua vida e mudar drasticamente a tua história. Em terceiro lugar, quero colocar aqui uma coisa muito interessante, é a questão que esse homem ele estava cumprindo com a ordem que o Senhor deu de levar a cama, e nesse caminho ele passou por alguns religiosos, sacerdotes, e perguntaram para ele: olha, você sabe que não pode carregar essa cama, hoje é sábado, a lei não permite, assim que diziam os religiosos. É algo muito interessante. Primeiro, que lá no livro de Êxodo, capítulo 20, versículo 8 a 11, Deus, ele proíbe, lá no Decálogo, né? Ele proíbe trabalhar no sábado. Isso, ou seja, tem um sentido. Qual é o sentido? O sentido é que o sábado é um dia para descansar, o sábado é um dia para adorar a Deus, o sábado é um dia para nós termos ou estarmos com a nossa família. Então, esse trabalho, ele tinha a proibição do trabalho, ele tinha um sentido, tinha um propósito, é um para benefício do próprio homem. Só que passa-se o tempo e eles começaram a querer ajudar a Deus e criam mais 39 leis humanas que diziam que quais tipos de trabalho não poderiam ser feitos no sábado, e entre eles carregar uma cama, carregar um leito. Então, na verdade, Jesus não descumpriu com o mandamento que ele próprio fez, ou seja, ele é Deus, ele não descumpriu com o mandamento da guarda do sábado, ele descumpriu, ou seja, não foi a lei, mas foi a tradição oral feita, estabelecida por homens. Essa tradição oral se chama Misná. O que nós podemos compreender dessa passagem? Muito interessante. Primeiro, você pode chegar com problema diante de Deus. Agora, quando você sairá envolvido numa solução. Repito, você pode chegar com problemas diante de Deus, mas quando Deus age, quando Deus interfere na sua vida, você sai envolvido em uma solução
definitiva, pois nosso Deus é um Deus que pode todas as coisas, e a palavra de Deus diz: porventura há algo impossível que eu não possa fazer? É o nosso Deus, é um Deus de milagres, o nosso Deus é um Deus do impossível. Outra questão que eu quero levantar é que esse homem, ele poderia ter ido em vários lugares, poderia ter ido para sua casa direto, mas o que que ele fez? Ele foi para o templo, ele foi adorar, ele foi agradecer a Deus. Quantas pessoas, né, são curadas, quantas pessoas recebem bênçãos de Deus, mas elas não vão à casa de Deus, elas não são gratas a Deus. Esse homem foi até a casa de Deus agradecer a Deus. E lá, na casa de Deus, ele teve um segundo encontro com Jesus. E nesse encontro, Jesus fala algo muito interessante, muito importante para a gente poder fazer essa reflexão. Ele diz assim: não peques mais, para que não te sucedas coisa pior. Talvez você esteja pensando, mas o que seria pior do que viver 38 longos anos dependendo de outras pessoas para tudo? O pior é não ir para o céu. O pior é ir para o inferno. O pior é perder a salvação. Então, o que Jesus está dizendo? Que esse homem havia realmente pecados, comportamentos que ele tinha, e esses comportamentos, essas falhas de repente de caráter, provocavam ou provocaram essa doença. Então ele precisava realmente repensar agora. Agora estava curado fisicamente. Mas quando Jesus, ele entra na vida de uma pessoa, ele não quer curar apenas o físico. Jesus quer curar a alma. Quantos traumas, quantas decepções, quanto vazio você tem aí dentro de você. Pessoas que lhe entristeceram, pessoas que lhe traíram, e você não consegue superar. Você já tentou, você foi em psicólogo, você já fez análise, você já procurou até um psiquiatra, mas não conseguiu resolver. O nosso Deus, o meu Deus, o nosso Pai, o meu Pai, Pai do Céu, ele não só pode, mas ele quer te ajudar. Se você abrir o teu coração hoje e entender e compreender que ele está aqui, ele vai mudar a tua vida. Interessante que aquele tanque, o tanque de Betesda, era um tanque de milagres. Muitas pessoas eram curadas. Hoje nós podemos entender e compreender que há muitos tanques de Betesda também aí. Esses tanques de Betesda que nós encontramos por aí até trazem algumas soluções, trazem algumas curas, mas são limitadas e às vezes o preço que nós pagamos são altos. O preço de Deus não é o teu dinheiro, não é a tua casa, o teu carro. O preço de Deus é algo simples, mas ao mesmo tempo algo muito importante, extremamente valioso. O que Deus pede é o teu coração. O que Deus pede é a tua vida, é os teus pensamentos. Ou seja, você se entregar por completo a Ele. Você até pode pensar, mas poxa vida, eu vou perder a minha liberdade. Pelo contrário, quando nós damos tudo para Deus, nós podemos descansar nele. E quando nós estamos com dúvidas, quando nós não sabemos qual caminho trilhar, o Senhor, ele nos dá a direção, ele abre as portas que precisam ser abertas, ele fecha portas que precisam ser fechadas. Esse é o nosso Deus. É um Deus do impossível, um Deus de milagres, é um Deus que salva. Esse homem, ele vivia 38 anos paralítico. Interessante que a Bíblia diz em Deuteronômio capítulo 2, versículo 14, que Israel viveu também 38 longos anos peregrinando no deserto. Ou seja, precisando de um Salvador. Qual é a mensagem dessa passagem? Jesus estava dizendo: ó, povo de Israel, vocês
estão clamando por Messias, por um Salvador, e eu sou o Messias, eu sou o Salvador. Eu quero curar todas as suas feridas, todos os seus traumas, eu quero mostrar o caminho da salvação, pois eu sou o caminho da salvação. Como diz a palavra de Deus em João 14,6, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então Jesus é o próprio caminho que nos conduz ao Pai, que nos conduz à salvação. Não é igreja, não é templo, não é religião, não são boas obras, mas é a graça de Deus, mediante a fé, que nos conduz à salvação. Essa graça é o favor não merecido de Deus para mim e para você. Hoje, talvez você esteja perdido e Deus está dizendo para você: venha, venha e prova de mim. Venha e você vai me conhecer, eu vou me revelar até você e você vai se surpreender com o que você vai conhecer de mim. Sabe, queridos, nós podemos realmente perder muitas coisas na vida, mas nós não podemos perder a salvação. O que Jesus estava dizendo nessa passagem: muitas coisas são preciosas aos nossos olhos, mas perder a salvação é a pior coisa que tem para um ser humano. Se você acredita em Deus, se você estava perdido, se você estava doente, o Senhor te encontrou e Ele quer te salvar. Quero orar por você nesse momento agora. Deus amado e Deus bendito, há uma pessoa que precisa de Ti. Há uma pessoa que carece de Ti. Toca nela nesse momento. Cura suas enfermidades, livra ela de toda opressão, livra ela, Senhor amado, de toda tempestade que tem dentro dela e, principalmente, provoca nela a salvação da vida dela, que ela possa te aceitar como Senhor e Salvador da sua vida. É o que nós te pedimos e desde já agradecemos. Em o nome de Jesus. Amém e amém. Eu sou o pastor Adão Lemos, do Instituto Teológico Batista Catarinense. Eu quero te convidar para um curso de teologia. Esse curso tem duração de 2 anos, acontece todos os domingos, das 9 às 11h30, na faixa velha de Camobi, RS 509, número 3278, na Igreja Batista Vida Nova de Camobi, no Pé de Plátano. Você é o nosso convidado especial. Participe!